E aí, galera, beleza? Aqui é o também. Hoje, pessoal, o CapTV junto com minha grande amiga Munke. E aí, Mun, como é que você tá? Como é que você tá, meu anjo? Como é que você tá? Tá com Vem, saudade, não quero falar amigo? com você, vou jogar pedra na sua Por cabeça. quê? Peraí. Por quê? Porque eu perdi? Não, não, você vai ficar me julgando. Vou jogar pedra na sua cabeça. Pedra. Tá fazendo o que? Isso. Pedra. Por quê, meu anjo? Pedra. Porque você perdeu! Mas, minha amiga, Pedra! eu não estaria aqui hoje, estaria lá sofrendo, tentando pegar 40 mil blocos de tijolo. Com saudade de mim, vem Ah, pra minha piscina aqui, que meu papo, menino. que papo! Vem, entra aqui, eu, tu e ele. Ai, pisa aí. Ai, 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 tá molhado. Meu pezinho, sai, sai, sai. Ai, menino, vamos, temos um novo dia Saudade, dos amiga. sapos hoje. Amiga, vamos primeiro dormir. É, Não, é o vamos dia dormir, dos não. sapos. Não podemos mais dormir. Eu vou dormir. Não, não podemos, porque a gente tem uma missão que fazer Fentons. Fentons? Sabe aqueles bichos que parecem voando? Que E você, a quando você gente... não dorme? A Sei... gente tem que matar eles com uma flechada, entendeu? Acho que é a Por missão. quê? Porque é a missão aqui, ó. Mas você sabe que a gente tem que ficar 3 dias acordado pra isso acontecer, né? Que mata dois Fentons com uma flecha. Ih, como é que ele mata dois Fentons com uma flecha só? Com uma besta? Tá bem... Mas, tem que ser tu uma não besta... bate ninguém com a Ah, flecha, vai começar... voando? Ó, então tudo bem. Vamos lá. Primeira missão, Conta. Seu amigo já tá vendo que é um gênio. Eu testei Não, em off. diz. Testei off não, testei num single player pra ver se funciona a minha teoria e dá certo. Irei Não. fazer o sapo que você sempre quis. Pega uma Oxe, corda. Obrigado! O branco! Pega uma corda. Ai! Eu já tenho, tá aqui. Montei um primo teu aqui. O que tu tá fazendo aí? Volta pro inferno! Que é isso? Lugar Mara, onde Mara, tu Mara, mora. Mara, Mara. Eu tenho um slime boss aqui, ó. Sabia Pega aqui. que os piglets, quando você mata, eles não morrem de fato, né? Eles voltam lá pro dedo. Sério? É, aqui tu uai. Mandou conhecimento. Pois seguinte, é. Mo, seguinte. Pra spawnar um sapo, pensa comigo. Precisa de mais ou menos quase um pack de slime ball, ok? Um Eu fiz uma pack? conta. Quase um pack de slime ball. A gente É vai colocar, Deus. Tipo, 50 slime balls e vai pegar ele de volta e botar ele no Nether. 50 slime balls já tem. Então, a gente vai colocar slime. Tipo, vai colocar aqui. Ó, vou botar agora. Vamos fazer aqui agora. Eu vou colocar e a gente dá em torno de 50 slime balls. Daí tem quando 50. A gente chegar. Pronto, tem 50 certinho? Tem. Pronto, tu vai colocar 50, eu tenho aqui quase um pack. Daí a gente vai pro Nether e terminar lá, ó, entendeu? A gente vai mas acelerar... Mas foi o que a gente fez da última vez, eles morreram. Então, mas agora eu contei. É mais ou menos em torno de 50. Vou colocar aqui e tu vai. Bota. Rápido. Mas vai acabar, meu slime ball. É, não, eu tenho mais, eu tenho mais, eu tenho mais. Ó, ó, tô botando. Tá indo, hein? Tá quanto ainda? 9, C, 2, acabou. Beleza. Peguei ele, vai pro Nether agora e vamos tentar lá, ok? Rapaz, dá um tempo nesse apocalipse. É zumbi, mano, é zumbi. Vamos pro Nether. Tem outro? Ó, menino! Tem outro. Tudo bem, vem, vem, vem. Eu tive essa ideia hoje. Tu acredita? Não tô nem brincando. Eu tava hoje estudando como é que eu vou fazer. Não, eu juro, não tem vídeo no YouTube sobre isso. Não tem vídeo sobre YouTube sobre isso. Todos os vídeos do YouTube que eu pesquisei eram todos basicamente taque a poção de água de espirar debaixo d'água. Eu falei, não tem como. Pera aí, que ficou ruim aqui, não ficou legal aqui não. Rapaz! Meu irmão, tô em guerra, velho! Rapaz! Tu trouxe o Flint? Rapaz! Eu sou um rato. Ah, eu trouxe o Flint, ainda bem. Calma aí. Calma, rato. Se esconde aí. A gente tem que conseguir, ok? Vamos lá, okay. Entra aí, entra aí. Qual que é o plano? Vou colocar aqui, pronto, aqui. Vou colocar o peixe aí. Tu tem quantos? Tu tá com a corda? Eu tô com a... Eu tenho corda. Pera aí, eu vou te mandar a corda também, já fica ligado na corda. Tu tem quantos aí, slime balls? Nenhuma, né? Então metade minha aqui. Ah, pronto. Tá, pega a metade aqui também, eu tô com 32 agora. A gente vai colocar ele e vai colocar rápido. Eita, peguei de volta, peraí. Pegou de volta. Deixa eu me afastar. Toma aqui. Aqui. Toma, amiga, toma, amiga. Obrigada. Agora é rápido, senão ele morre, ok? É, amiga, no passado era dragão. Vai. Calma, meu anjo. 3, 2, 1 e vai. Alimenta, alimenta, alimenta ele. Alimenta ele, João! Não deixa ele morrer, vai ser o quarto sapinho que a gente mata! Quinto sapinho! Pô, acorda, acorda, acorda! Aê! Mara Luísa, deu certo, deu certo, deu certo! Vem pra casa, vem pra casa! Bom, então, tem outra missão que a gente tem que fazer. Não vou matar sapo! Calma, calma. Quando você fala calma, assim, calma, tem calma. Morte envolvida. Não, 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 não. Ok, porque no vídeo que eu vi tinha morte também. Mas nesse aqui não precisa matar ele, não. A missão que eu vi, que é do sapo, que a gente tem que fazer é a... Aperta L aí, a da... Cadê a do sapo? Aqui. Com nossos poderes combinados, temos que fazer Frog Lights. Já ouviu falar de Frog Lights? Não. Nem eu. Basicamente, a gente tem que pegar esse sapo e fazer ele comer um magma cube. Sabe magma cube? Aqueles bichos de fogo que você vai vendo por aí. Tá bem ali. Calma ok, aí. Só que a gente precisa de... Tu tem madeira aí? Não. João, mas tá. Esse é o único branquinho que a gente tem. A gente consegue você fazer vai outro. Sacrificar mesmo? Ele não morre não, ele não morre não.
Ele vai comer os Magma Cube. Tem que colocar ele perto do Magma Cube, ele vai comer. Aí ele vai dropar o bloco, entendeu? Come esse aqui. Não, ele tem que comer o Magma Cream. Magma Cream não, ele tem que comer o bicho vivo, entendeu? Ele tá a criatura viva, sabe? Calma aí, eu vou procurar a criatura viva. Peraí, que tem bicho com oxigênio ali, cuidado! Que parada, hein? Aproveita que tá em casa, traz madeira pra gente fazer uma... Vou pegar madeira. Foi legal, planejado. Né? Ai, ai, ai! Traz ferro, traz ouro, traz ouro! Ouro? Ouro, ouro! Cara, ouro, ouro, ouro! Tem que fazer bota de ouro. Tem pirata dormindo na nossa cama. Pirata? Ah, é o ferreiro. Desde quando a gente tem um vizinho? Não, é o vizinho, o village. Ele ficou perto do negócio, tá? Liberou. Um, dois, três, quatro. Quer uma bota, né? Uma bota, bota, bota. Traz um pra mim pra tu, né? Senão os bichos iam matar a gente. Eu já tinha. Tô indo. Ah, eu já... E por que o bicho te atacou? Porque eu não tava equipada, ninguém me atacou. Né? Ninguém me atacou, meu Oxi. Amigo. Ninguém me atacou. É verdade, tu caiu sozinho. O bicho ia me atacar, entendi. Ninguém me atacou. Em momento algum, entendi, ninguém entendi. Quis me matar, entendeu? Entendi, entendi. Eu sou minha maior inimiga. Cheguei. Aqui, okay, amiga. Aqui, do outro lado. Dá uma botinha. Ô, então pra você a botinha. Só tem um problema. Não, assim, problema não tem, não. Toda vez tu fala. É, eu vou mudar problema. Pra lá, vamos dar a expressão. Cadê a madeira? Pegou, né? Peguei. Tá, ok. Calma aí. Me segue. A gente calma aí que eu tô chegando nada. Entendi, entendi. Oxe, cadê? Opa! Oxe! Muito deu mouse, animal! Ah, foi mal! Sabe nem roubar, vai roubar pro direito, mulher. A pessoa da náusea, ela erra o comando, hein? Ô, rapaz, calma. Ainda bem que não era um comando... Ah, de novo, não! Tá querendo alguma coisa da base? Eu queria fazer alguma piada aqui, mas não vou fazer, não. Passa não. Não, vou fazer não, fazer não. Passa não. Tô não esperando, não precisa nada não, mas é só você mesmo, pode vir, viu? Tô voltando. Galera, eu tô puxando o sapo. A gente tem que achar os magma lá, ok? E tem que matar o grandão. Eita. Cuidado com o nosso sapo. Ok, tá bem. Vem, sapo. Vem. Calma, que ele é meu bem. Cadê o magma? Só que o magma tá lá embaixo. Talvez ele não volte. Ah, não, ele pode fazer o portal lá embaixo. Tranquilo. Vem. Tu tem flint? Flint? Tenho. Por que esse bicho tá animadão? Correndo pra lá e pra cá. Quem tá animadão? O bicho aqui. Ô, Gash, cuidado. Eu só que tava tendo festa. Ok, cadê os magma? O magma tem magma lá embaixo. Como é que ele vai descer? Onde é que tu tá vendo? Eu vi no cantinho, do outro lado, lado direito. Mais lá no direito ali, ó. Não, onde? Tem lá embaixo, confirme. Tá ligado? Ah, eu tô vendo. Viu, tem lá embaixo. Tô como vendo, peraí. Como é que ele como é que ele fazia? Eu tinha feito uma escada aqui, calma, deixa eu encontrar. Tinha feito, escada. Não era o contrário, não, a escada subindo ali. Aqui, ó, que escada aqui, ó. Foi mesmo, boa. Boa, sapo, você não vai precisar pular 50 blocos. Aí não pode botar água. Ah, não tem como não. Vem, sapo. Tô tentando lembrar aqui onde que é a escada, mas mano, entrou aqui. Eu vou ter treinado, vou ter com mais conhecimento, tá? Que perigo é essa mime. Escada. É, escada que não é feita pra sapos, peraí. Foi feito pra animal e tu, tá ligado? Só foi feito pra animal, cuidado. Vem. Cuidado com o Ghast, mo. Se o Ghast tá uma bola nesse bicho aqui, não vai ficar legal. Para, João, e eu ainda quero voltar. Tem um Ghast ali, tem um Ghast ali. Batei. Rapaz, tu é bom. Aí, ai, menino. Ah, o sapo não morre de queda não, mo. Morre sim. Ele salta toda hora pra cima e pra baixo. Mas tu acha que ele é o quê? Um avião? Tô pensativo. Ele não voa. Então, minha escada ficou incompleta. Ok, ok, não, tá aqui. Caminho. Dá pra fazer aqui, vem. Vem só. Aí pega aqui embaixo. Boa. Ixi. Boa. Caga, você é bom, hein? Deixa comigo que eu vou fazer pra você. Eu tô tão orgulhoso. Você é habilidoso. Relógico. Eu vou valer. Pelo sapo, ela vai tudo. Na verdade, quem vai sou eu, né? Eu subi do Nether pra... Pelo sapo, eu subi tudo. Do último camada do Minecraft pra cima, só pra... Ai, tu trouxe a cerca. Oi? O bicho atrás de tu, o magma atrás de tu, cuidado! Ai! Mata ele aí. Não, mata... Ok, deixa pequenininho. Os pequenininhos ele tem que comer, ele vai comer os pequenininhos aí, entendeu? Vem se alimentar meu filho, Geraldo. Vem, Geraldo. Geraldo? É Geraldo o nome dele. Vem, Geraldo. Vai, Geraldo, vá comer, vá papar. Isso. Ai, cuidado, vai, Geraldo. Paga o fogo, Geraldo, fogo! No fogo! Ai, Geraldinho, calma, Geraldo. Ai, calma, Geraldo. Ok. Aí a gente precisa de cerca. Bota ele na cerca parada. Tá aqui, ó. Boa. Eu cadê? Tenho uma cerquinha aqui. Cadê? Bota a cerca. Não, de pedra. De pedra não dá, não. Tem que ser de madeira. Ser? De madeira, mano. Que ele é... Mas por que não pode ser de pedra? Não sei. Não dá. Só não dá. Bota de cerca na mão. Que dá de pedra? Não dá pra botar ele, não. Só cliquei. Não deu que não dá. Bota de madeira logo. Ah, porque é grosso. Peraí, que eu vou ter que fazer. Que não dá, eu não tenho explicação. Bota agora.
Ó, esse bicho aqui esfregando em mim. É, vai logo, que o bicho que ele quer esfregar. Calma aí que o bicho tá esfregando em mim, peraí. Não, meu anjo, tudo bem aqui. Tome. Oxe, fiz errado. Ai, ela fez um portão. Peraí, peraí. Ela fez um portão. Tá aqui. Aí, obrigado. Agora deixa eu me trabalhar aí. Ai. Ele vai ficar aqui e ele vai comer um sapo. Ai, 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 ai. Calma, eu calma. Eu quero prender eles. Ai, sapo. Ai, Geraldo, protege sua mãe. Ele tem que comer. Será que tá no tamanho certo já? Na teoria ele come, pelo que eu vi ele comia, tá? Vai, Geraldo, come aí, mano. Não faz mas nada. Como é que eu vou prender esses slime no... Deixa aí, deixa aí. Se eles pulam altíssimo. Coma, Geraldo, pelo amor de Deus. Cuidado, ixi, coma, tá um... menino. Comeu! Comeu! Que pronto. É um bloco, mano. Então, nosso objetivo é fazer o quê? Tem todos no inventário. É, tem que ter eu todos esses no inventário. Esse bloco. Amor? Só que só tem um problema. Que... Ai! Ai! Calma, calma, eu mato. O único problema é que a gente tem que trazer os outros pra cá também. Ai, meu Deus do céu. Pera aí que eu vou apagar o fogo. Eu tenho medo do meu sapo morrendo. Eu vou comer outro! Ele tá roubando um bloquinho, isso é bom! Eu gosto, eu gosto! Esse é meu bloco favorito agora. Ok, mano. Vamos voltar. Cadê o Geraldo? Não, não, ele tá bem, ele tá bem. Eu dei um hit nele sem querer, o meu medo foi isso. Ah, ele tá aqui. Ah, tá bom. Eu dei um hit fui legal olhar. Nele, mano. Fui olhar pra ver se ele tava bem. Eu tô apagando calma. Fogo pra vir os irmãos do Geraldo. Boa, boa, boa. Vamos. Eita, faz um escadinho daí, tipo, os irmãos do Geraldo. Vai, mas esses pais vão nascer lá em cima, né? Acho que não. Temos fé que será aqui. Ai. Vai ser legal lá em cima, velho. É. Sabe o que vai ser em cima, né? É o quê? Vai não, relaxa, relaxa. Fica em paz, não, fica em paz. Então nem carregou, deixa ela carregar primeiro pra ela ver. Rapaz, onde é que a gente tá? É, hoje amiga, eu vi. Tem um momento na nossa vida que tem dois tem portados momento, nela, né? Eu vou me jogar na lava. Calma. Eu estou aqui em cima, hein? Cadê meus itens? Alô? Tá aqui pro inventário, eu coloquei. Ai. Depois de anos, sério, eu percebi que a cada moto que a gente tinha, a gente perdeu 3 episódios. Ainda bem que você aderiu o Game Room. Mas vamos evitar ficar se jogando aqui. É okay? Comando que faz um tempo que eles criaram. Vamos ficar... João, já pensou? Já pensou? Já pensou, João? Traz dois sapos aí. Não, eu beijar esse sapo e ele virar um príncipe? Relaxa, mano. Ah, vai vomitar. Não, eu tava botando bom hálito aqui pra ele. Ah, tá. Vem, rapaziada. Bom, meninos, irmãos de Geraldo. Eles não têm nome, eles são só irmão de Geraldo. Vamos, irmão de Geraldo. Temos um problema. E foi? O sapo subiu no teto. Desce aí, irmão de Geraldo. Desça. Vem. Vamos. Vamos, começou a chover, eu dei chuva. Vem logo, antes que a mosquita chuva. Vem, pessoal, rápido. Vamos que eu dei chuva. Vambora, rapaziada. Vem. Eita, bora, pega! Tá lampejando, tô lampejando. É, tá lampejando e meio, né, galgando. Vamos! Vamos, irmão. Tem aquele negócio para-raio? Não. Vai ter que fazer, porque é uma missão da gente. Rapaz, vai, irmão Geraldo! Vá! Vai dele pra cá. Ele foi? Pô, mas ele também vem umas velocidades que não quer, né? Mu, já vai lá pra lá, já vai pra lá, já vai pra lá, Mu, já vai pra lá! Cadê o João? Vou pegar o irmão Geraldo! Irmão Geraldo! Peguei. E pedi a corda. Vê se tá a corda aí. Não. Tem o não. Sapo aqui. Ok, agora ficou aqui, agora ficou aqui. Tem outra corda. Beleza, vamos lá, vamos lá. Ixi. Vem pra cá. Devagar, João. Devagar com os irmãos Geraldo. Tem um mini probleminha. Não, deixa eu ter problema. É que esses sapos, talvez eles fiquem comendo o que não é pra comer, entendeu? Tipo... Como assim? O que a gente já pegou... Eles podem ficar comendo, comendo e atrapalhar, entendeu? Os irmãos dele, entendeu? Tipo, um irmão pode atrapalhar o outro, sabe? Não, não! O sapo tá vivo? Não caiu tudo dessa vez, não. O sapo tá vivo? Deve... Cadê ele? Meu Deus, deixa eu levar, vai. Não, tá comigo, não. Tá comigo. Vem, sapo. Essas... Ai, porque tá perigoso aqui. Bom, mata os guest, mata os guest, mata os guest. Eu não tenho flash, eu não tenho flash. Tu mata o Guest. Se o Guest acertar eu, tu tá ligado que não vai ter, mas Geraldo vai ficar órfão. Então, vai ficar sem irmãos. Meu Deus, quantos são pigmen, velho. Meu Deus. Bom bem pra arrumar uma briga. Cadê a escada, tu lembra? Aqui. Aqui, ó.
Boa, boa, amigo. Vamos lá, vamos lá. João, vem, Geraldo. Acho que os irmãos Geraldo devem ter nome. É irmão Geraldo, o nome dele. Mas e o outro? Irmão Geraldo também. Quem nasceu primeiro? O Geraldo. Não, o Geraldo nasceu primeiro. O Geraldo falou que não nascer. Ah, meu Deus, eu tô leva pra fora. Bate. Eita, leão. Bora, mano. Consegue, você consegue, você consegue. Você afasta do Geraldo, você afasta do Geraldo, você afasta de mim. Tô tentando. Vai ficar legal isso aqui, não. Não tem flecha, não. Não tem flecha de inventário. Eu tenho um arco. Eu não... Perdi. Traz flecha. Eu perdi a guerra. Traz flecha. Vou ver onde é que tem flecha aqui, viu? Meu Deus, eu vou ficar escondido aqui, velho. Porque se o Ghast vier e acertar o sapo, a culpa vai ser minha. Mesmo sabendo que não foi culpa minha. Você assassinou um e tirou pro túmulo dele? Você não tem muita palavra aqui. Ai, flecha? Nossa, a gente tem flecha, tô indo. É, guarda, mas não gasta tudo não, que a gente tem que fazer a missão ainda do bloco lá. Mas eu não tenho uma... Ah, eu tenho uma besta, tô indo. Vem, mulher inteligente. Estou indo. Tô chegando. João, espera um pouco mais. Ai, meu Deus do céu, como é que é um ser humano? Ai, não sei! O mundo tá cheio de esqueleto aqui, mano. Eu tô sofrendo, peraí! Meu Deus. Você sabe quanto que eu sofro. Ninguém quer dizer que sofre. Rapaz. Sofro porque toda vez que eu morro é umas 2 horas pra eu voltar. Peraí. É. Ô, Geraldo tá feliz com os irmãos aqui, irmão. Ai, meu Deus. Eu mal posso esperar. Tá com os irmãos aqui? Pra ver a família reunida. As aves pra dar certo. Ei, João, mas temos um problema. Qual o problema? Quando a gente entrar nesse portal aí de baixo, ele vai levar a gente pra caverna com o Geraldo e os irmãos. Hã? É. Sim, que problema? O problema. Subia com... Como é que eles vão voltar, né? É, entendi. Eu tenho que abrir a porta lá de baixo. Exatamente. Quer dizer, de baixo ou de cima? Não sei. Tem que abrir alguma coisa aí. Eu acho que o de baixo. Tá. Tô indo. Não, de baixo não, tem que quebrar o de... Quer dizer, da base da gente, tem que quebrar o de baixo da base da gente. É, isso aí, confundi. Tô indo. Venha. Tem pressa, viu? Cadê você, meu mano? Tô aqui com o sapo. Irmãos e Geraldos, comam! Comeu um. Comam, irmãos e Geraldos! Opa, mais um. Yes! Me dá aí. Eu quero ter inventário. Tem que ficar o cheiro de inventário. Tem que ser os pequenininhos. Não sei. Meu Deus do céu, tu pegou um aí, viu, mo? Ah, não, peguei aqui também já. Só falta um, o laranja pegar. O verdinho. Olha o laranja. Falta o laranja. Vá se alimentar, irmão Geraldo, se alimente! Coma! Olha quanto, olha o banquete. Se liga no banquete. Ele nem sabe o que quer comer, velho. Tanto bicho ele quer comer. Rapaz, meu Deus, ele não sabe quem comer. Se liga no banquete, meu filho. Meu Deus do céu, calma. Cadê o sapo? Tá aqui, ele tá do outro lado. Aqui, João, amarelo. Pega. Me dropa. Ai, obrigado. Tudo certo. Ai, tudo vitário cheio. Foi, irmão, hein, Tebão. Vamos voltar. Deixa eles comer aí, que eles estão jantando agora. Jantando? Eles vão ficar jantando. Eles falaram comigo que ficar jantando. E pior que eu gostei tanto desse bloco. É legal, meu irmão. Pode na casa. Pode botar. A gente já usou. Já foi a missão. Eu entendi. Mas irmão Geraldo, se Geraldo tem que voltar, viu? Não, eles vão voltar. Mas não vai ser agora, não. Mas vão voltar. Eles são tipo essa tartaruga ninja. Não pode ser abandonado. Não pode. Seguinte, pessoal. Completamos algumas missões. O Geraldo tá lá se alimentando. Deixa eu botar os blocos aqui fora. Aqui é um bloco legal. Eu gosto do bloco. Um bloco bonitinho, né? É um bloco bonitinho. E é bloquinho bom. Uma coisa que a gente pode fazer, porque isso que a gente não fez, que a gente fracassou miseravelmente. Acerte o alvo de 30 blocos, de 30 metros de distância. Ele faz barulho. Faz barulho de slime, ó. É, barulho de slime. Legal, mano, legal. Feliz. Que legal. Deixa eu fazer a contagem agora, mano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Uns 23 já. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30. Aqui já tá 30. Como é que eu tô botando blocos de... Aqui já tá 30. A gente tem que acertar uma flecha daqui, ok? Só que agora vai ser uma competição. Eu juntei umas flechas. Eu passo flash aí. Vai ficar aí por meia hora tirando, ver que acerta primeiro. Oh, que bonito. Eu fiz a luminária de Geraldo dentro da nossa casa. Geraldo
Geraldo é tão importante na nossa vida, né? Eu sou apegada nele. Acorda! Tá, os outros aí. Ô, me dá as flechas aí, agora, as flechas aí. Toma. Dá metade. Com metade aí? Tô. Não acho que você tá com mais que a metade. Falei, não, tô leve. Não, tô com a metade. Então tá bom, tem porque eu desconfiar da minha amiga, né? Por que você tá olhando todos os baús procurando flecha? Tem flecha aqui, ó. Eu tava aqui, vendo ó, se tinha... Ah, tá. Não me chamou de bobo do nada. Você mereceu. Por quê? Ai, rapaz. Ok, bom. A gente quer acertar a flecha naquele alvo ali, ok? Tá. Peraí, deixa eu resolver um problema aqui. Então. Meu Deus. Me ajuda aqui. Tô lá tocando aí, me ajuda aqui. Pronto, agora, agora. Eu peguei minha espada de diamante, agora que eu percebi, eu não tô com ela no inventário. Você pegou meu portal nesse meio tempo? Deve ter jogado. Eu vou olhar pro inferno, já vou. Não, não, não. É diamante. Não, não, mas depois você pega. Depois você pega. É de diamante! Ela sabe que ela laga e não volta, né? Seguinte, pessoal, Mukai foi buscar a espada dela do Nether e voltou já. Seguinte, aqui está a missão. Ela. Acerte no meio do alvo. No meio do alvo. Calma, gente, tem que tirar aquele sapo dali. É, eu tô ficando aí preocupado, não ia falar nada não, mas eu acho que é bom tirar o sapo dali, mano. Tirar o sapo eu acho que é uma boa, tu não acha não? Vá pra lá, irmão de Geraldo, vá pra lá. Vou tirar os irmãos de Geraldo pra daqui, viu? E se eu tiver 30 blocos de altura? Não funciona, só de longura. Mas, não, porque vê, é uma distância. Não, só de longura. E se funcionar? E se não funcionar? Não, tô certo. E se não funcionar? Lá vai ele. Enquanto isso, eu tô tirando o Geraldo daqui. Tá logo. Que já deu 30, né? Rapaz, no centro, tá? Quê? Ah, vai. Tu me usou agora? É porque tu não tava acertando, tinha que usar, né? Pra falar é um leão, pra tirar flecha. Ah, é? Vou tirar a flecha agora. Tu vai ver se eu não vou acertar. Uma besta? Não, velho, tu tá muito ocupado pelo visto. Eita, pega! Parou tudo! Parou tudo! Acertou um sapo e ainda errou a flecha. Meu amigo! Galera que vê agora logada no Hypixel jogando Skywars. Matei, me matei. Você pode acabar tomando a flecha da perda da Mukase, pessoal. Galera que tiver no Hypixel aí, caiu uma flecha na sua cabeça e cair dali nada. Foi a Mukase atirando flecha. Não se preocupe, tá? Que se pá foi ela. Eu vou estar atrás de cima, amor. Tem um ponto ali em cima? Uhum. Tem um ponto em cima. É um bloco, tá ligado? De todos os lados. Eita, pegou toda a minha flecha. Não pode ver um lutinho, a minha amiga. Eu acho que peguei 15 flechas, menino. É, eu tô. Oxi. Amiga. Oi, meu bro. Me dá umas flechas aí. Vem pegar. Tá legal pra mim, não. Mas você não vai precisar, porque eu vou acertar agora. Cadê? Vai, vai. Nossa. Nossa, ela deve estar pegando em mim. Tu foi pegar lá. Terra. É, eu nem tô mexendo a mira e a cada momento ela vai pra um lugar diferente. Tá tremendo. Tá nervosa. Pô, ser errado aqui é brincadeira, não. Meu arco quebrou. É no meio, amigo. Meu arco quebrou, João. Meu arco quebrou. Oi. Tá ficando difícil. Tu acha? Tu acha? Não é. É? Não é. Fiz meu arco. É agora que eu vou acertar. O arco dos sigilos perigosos. Nossa, eu cheguei do lado. É a vida, amiga. Tá difícil eu a vida acertar aqui. Vou fazer um arco infinito, galera. Não é possível. Acho que vale a pena. Tá na hora já. Me fala se eu acertei o meio. Só pra ter certeza, tipo... O meio? Porque eu tô há 30 minutos aqui. Acho que me afastar pra não pegar as flechas. Dá uma olhando. Não. Eu não acertei o meio? Viu? Ficou quase, mas não acertou. Vou fazer um arco infinito aqui. Olha lá, tem certeza? Eu tô vendo. Não. Vem um centímetro, vem ver. Nossa, que negócio feio. Ai, que tristeza. Nem olha, nem olha, né? Melhor nem tu olhar isso aqui que foi. Eu tenho certeza que eu tô acertando. Tem. Vai lá ver. Olha lá,
Não, é sério. Olha lá agora. Olha lá agora. Dá um segundo. Or 1, não. Deixa eu lá ver. Não vai ficar legal. Olha lá. Olha lá. Teve um que acertou. 100%. Mas você tá a distância, não. Eu tô a 30. Olha aqui, tá, conta. Não. Ó, conta. Tá, tem uma que tá 100%, tá? Mas tá tendo com a flecha ou com a besta? Com a flecha, com o arco. Ah, tá. É, porque eu falei com a flecha, com a besta e com o arco. Eu falei tudo errado. Ok, aqui, ó, aqui tem quanto? Aqui tem quanto? Aqui é o bloco número 100. Tá, e aqui onde eu tô? Eu contei de 1 em 1. Ih, ali que eu nem contei, peraí. Conta de 1 em 1. Conta de 1 em 1. Aqui é 325. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. É aí que eu tava. Aí se tu ficar um bloco pra trás. Eu tava no 31. Fica no 32 aqui, vai. Pra garantir, pra garantir. Calma, calma, respira, respira. Seguinte, pessoal, o João Vitor foi dado. O João Vitor voltou, está mais sábio. Tá respirando por quê? Tu deu duas respiradas aí, tu deu respirada funda, por quê? Ai, não! Que divertido, Marinha. Mata o village, mata o village. Eu mato uma vaca, sou criticado. Eu mato um sapo, sou criticado. Nossa senhora, e me criticam. Ó, seguinte, estratégia nova. JVNQ foi pesquisar e tem uma maneira mais fácil de conseguir. Diga. Tá preparada? Mais ou menos. Não, não, você tá preparada. Tá vendo isso aqui? Botão. Botão é um case, tá vendo, né? Ah, não. Ah, não, o quê? Tu já entendeu? Fala aí que tu entendeu. Vai ter que atirar no botão? Muito mais fácil. Agora fazer aqui um trapdoor. Ah, não tem como a gente... Pô. Não, mas agora não, animal! Ah, tá bom. Ela dando o máximo aqui, suando. Calma, calma, calma. Tem que colocar a trapdoor aqui, tá vendo? Aham. Daí eu vou vir aqui em cima. Aham. E outra flecha, pera. De cima? Calma. Calma, animal, ainda não. Calma, tira, ainda não. Ah, tá bom. Eu tenho que me afastar. Ai, peguei tudo, sou burro. Ah, mas também. Aí você foi bobo. Ai, também, ó, né? Para, vê se tu já tá fazendo. Ó, vou lhe falar. Aí, olha aqui na minha cara, fale pra mim. Vou você falar. Eu não falo, nada. Não acerta. Ai! Oh, mãe! Olha o que já tinha travado aí. Já tinha feito. Calma. Eu tô calma, acho que não tem ninguém marcando aqui. Pronto. Aqui, não. Tem eu. Ah, vai pra fora, vai pra longe, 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 pra longe, pra longe. Pra longe, pra longe. Agora é só acertar uma flecha no botão. Ok. Pronto. Olha aí! Eu acertei de primeira, João! Eu acertei de primeira! Sim, amiga. Parabéns, viu? Parabéns. Você entendeu a estratégia? Aí ativou o botão que abriu a trapdoor que vai dar duas flechas em cima. Mas qual a diferença? Não entendi. Porque a gente tava à distância, entendeu? Tipo, atrás as flechas, aí ficou aqui as flechas, entendeu? Tá tudo na trapdoor a flecha, tá ok? Ah, aí quando você apertou o botão, as flechas que eu atirei, tava à distância. Aí ativou. Eu tava a 30 blocos de distância. Eu tenho que estar longe também, entendeu? Incrível! Eu acho que ela entendeu metade, mas deu certo, né, amiga? Incrível! 3 achievements hoje. Incrível! Nossa, a gente nunca foi tão bom assim. É, vou ter treinado, mulher. Vou ter treinado. É, menino. 3 achievements. E tem uma coisa que você não percebeu ainda. Tá aquela torre ali? Tá vendo a torre ali? Tá vendo? Tô vendo. É pro nosso próximo achievement. Prepara aí que vai ser bem legal. Galera, espero que tenham gostado. Deixa o seu like aí embaixo, que vem pro canal. Valeu, beijo, até mais. Foi.